Bom dia! Olá, crianças do Educar! Que bom estarmos mais uma vez juntos. Sabe que dia é hoje? Hoje é sexta-feira! E dia de sexta-feira, na nossa escola, é dia de contação de história. E hoje a tia trouxe uma história muito legal para contar para vocês. Mas, antes da nossa historinha, vamos para o nosso momento de devocional, tá certo? Então, aí onde você está agora, pega a sua mãozinha, deixa a tia colocar aqui. Pega a sua mãozinha, junta assim, ó, cola a mãozinha na outra. Fecha os olhinhos e vamos conversar com o Papai do Céu. Agradecer a Ele por mais um dia, agradecer pela nossa vida. Como é bom a gente poder respirar, como é bom a gente viver. Fecha seus olhinhos, junta as mãozinhas e vamos agradecer ao Senhor. Papai do Céu, neste momento, Senhor, nós estamos aqui para participar de uma contação de história. Obrigada, Deus, por esta oportunidade. Agradecemos, Senhor, por mais um dia que Tu nos deste. Agradecemos pela nossa família, pelos nossos coleguinhas, pela nossa escola. E pedimos, Senhor, a Tua bênção, a Tua proteção sobre nós em todos os instantes, por todos os dias. Que assim seja. Amém. Oh, coisa boa conversar com o Papai do Céu, não é? Versículo da semana. Quem está lembrando? Tenho certeza que vocês lembram. O nosso versículo está em Salmos, capítulo 139, versículo 14. Eu te louvo porque me criastes de maneira especial e admirável. Você já louvou o Senhor hoje? Você já agradeceu pela forma que Ele te criou? Criou a sua família? Criou você? Tenho certeza que sim. Nós começamos esse vídeo mostrando algumas imagens. Vocês perceberam? Onde é essas imagens? É na nossa escola! Muito bem! Vocês estão vendo aqui do meu lado? Olha só! O nosso pé de cajarana. E desse outro lado, a gente tem outras plantinhas que fazem parte do ambiente da nossa escola. E vocês sabiam que a nossa historinha de hoje tem a ver com o ambiente? Sabe por quê? Porque hoje, dia 5 de junho, é o dia do meio ambiente. O que você tem feito na sua casa para cuidar do meio ambiente? Do lugar onde você mora? Você sabia que você pode contribuir para proteger o meio ambiente? Você pode cuidar do lixo da sua casa, separando em lugares específicos. Você pode cuidar da água, economizando. Você pode cuidar não poluindo. Você pode ajudar com pequenas atitudes para proteger o meio ambiente. Então vamos para a nossa historinha de hoje? Vamos lá? A nossa historinha, ela vai falar de uma sementinha. Você sabe o que é a sementinha? É, a sementinha é de onde nasce a plantinha. Tudo começa com a semente. Então, a nossa historinha está mostrando que lá na terra tinha uma sementinha junto com outras. O nome dessa história, meus amores, era a sementinha que não queria nascer. Tia, por que será que a sementinha não queria nascer? A gente vai descobrir. Ela gostava tanto lá da terra, do escurinho que estava vivendo lá embaixo, a terrinha quente, que ela preferia ficar lá embaixo. Até que um dia, uma minhoquinha que estava andando lá na terra, passeando, cavando a terra, trombou com ela, deu uma trombada nela. Só que aquela minhoquinha, ela era bem educada. E ela disse assim: ô, sementinha, me desculpe, eu não te vi. Tá tão escuro aqui embaixo que eu não consegui te ver. Me desculpe. Aí a sementinha disse assim: não tem problema, é bom que eu tenha assim alguém para conversar comigo, que eu tô tão sozinha. Só que a minhoquinha, devido ela cavar em todos os lugares, ela conhecia muita coisa e a sementinha não. Então a minhoquinha olhou para ela e disse assim: é, mas você pode sair daí onde você está e descobrir que existem muitas coisas lá fora. Tem muitas coisas lá fora
que você pode descobrir só em você sair daí. Lá fora tem pássaros, lá fora tem nuvens que fazem chover, tem árvores. E a sementinha começou a ficar curiosa. Será que existe realmente esse mundo lá fora? Então a minhoquinha foi embora e a sementinha ficou ali. De repente, começou a cair um toró d'água. Começou a chover. E a chuva foi e molhou a terra. E molhou aquela sementinha. Sabe o que aconteceu, turminha? A sementinha começou a se sentir úmida. Começou a sentir que o corpinho dela estava querendo fazer umas mudanças. Como se quisesse esticar uma perninha, esticar outra perninha. Mas semente não tem perninha, tia Márcia. É verdade, mas aquela chuva trouxe mudanças para a sementinha. Olha só, meus amores, ela começou a nascer de uma outra forma. E de repente, aquela sementinha que estava lá na terra, aquecidinha lá no escuro, saiu terra fora. E ela ganhou uma casquinha como se fosse um chapéu. Ela achou muito engraçado. Só que ela olhou ao redor e não viu nada. Só viu grama. Grama, grama e mais grama. Mas então ela percebeu, quando ela olhou de uma outra forma, que tinha outras coisas no mundo realmente, como a minhoquinha tinha dito. Ela percebeu que existiam pássaros, que existiam borboletas, que existiam nuvens lá no céu. Ela estava muito feliz. De repente, um vento forte soprou sobre aquela sementinha, que agora não era mais uma sementinha. Ela estava se transformando numa plantinha. E ela sentiu cócegas em seu corpinho. Aquele vento trouxe coisas boas para aquela sementinha. E ela continuava a crescer, percebendo que as nuvens agora eram sua companhia. E o vento lá, sempre soprando. Igualmente esse que a gente está sentindo aqui agora na nossa escola. Um vento maravilhoso. Com o passar do tempo, aquela sementinha que estava virando uma plantinha, agora está grande. Parece com o quê, galerinha? Eu acho que parece com o nosso pé de cajarana, não parece? Olha só, eu tô achando que é um pé de cajarana. Aquela sementinha que estava na terra cresceu, ficou enorme, virou uma árvore. E árvore faz parte do meio ambiente. E a gente tem que cuidar delas, não é verdade? Então ela ficou feliz. Ela ficou tão feliz que já era uma planta grande que apareceram passarinhos e construíram ninhos nela. O sol iluminava e ela ficava cada vez mais verdinha. O vento balançava suas folhas, continuando com aquelas mesmas cócegas que ela estava sentindo. E ela percebeu que quando ela cresceu, os seres humanos vinham para sua sombra. Olha que legal! Então ela percebeu que fazia bem para as pessoas. As pessoas comiam suas frutinhas, as pessoas cuidavam dela, não desmatavam, não poluíam, não botava aqueles remedinhos, sabe, que chama de inseticidas, né, para afastar os insetos, não colocavam nela. Então ela ficou cada dia mais linda, grande, fazendo parte da natureza. Então, nessa historinha de hoje, a gente aprende o quê? Que a gente precisa cuidar do ambiente. A natureza é o nosso ambiente. A escola que a gente estuda é o nosso ambiente. Você tem cuidado do seu ambiente aí? Hoje, 5 de junho, como a tia já disse, é o dia do meio ambiente. É o dia de refletirmos o que a gente tem feito para cuidar do meio ambiente. Papai do Céu, lá no livro de Gênesis, criou todas as coisas. Vocês lembram da história da criação? Lembra, eu sei que vocês lembram. Ele criou o jardim do Éden, colocou lá Adão e a Eva para cuidarem do jardim. E esse jardim
Já não existe o Jardim do Éden propriamente dito, mas existe todo o meio ambiente para a gente cuidar, com plantas, com animais, com seres vivos e com seres também não vivos, mas que fazem parte do meio ambiente. Então, meus amores, pensem um pouquinho, o que é que você tem feito para cuidar do meio ambiente? Essa sementinha não queria nascer, acabou nascendo e descobriu que era bom. Então, amados meus, crianças do Educar, eu tenho certeza que você vai conversar com o papai e com a mamãe e perguntar o que podemos fazer para ajudar o meio ambiente. Vai lá, corre aí, chama o papai, chama a mamãe, vamos ver que atitude a gente pode fazer para cuidar do meio ambiente. Na próxima aulinha a gente conversa sobre isso, tá bom? Beijo, tchau!